Hey, Jinx. Jinx. Por que você não foi pro bot lane? Jinx, você está me ouvindo? Tem como você me responder, Jinx? Caramba, fica aí rindo na minha cara. Ah, isso que dá ficar vendo LoL com Friends. LoL com Friends. O seu top sempre vida? Aham, O seu Lissinha é cego de verdade? Colocaram uma ward aqui? O que que foi? Eita porra, Lissinha... Tá tirando, né? Seus problemas acabaram. Chegou o Rumble, ameaça mecânica. Ligue 1551551 e garanta o seu já. Welcome, friends. Hoje é no Faço a Mão Sorrir aos Kindred. Entendemos sua solidão, mas... Fique longe. E esse foi Faço a Mão Sorrir. Make your dreams.